Bom dia a todos. Meu nome é Djanira Borges Araújo. Eu sou a gerente geral do Hospital Valdemar das Dores, né, que é gerido pelo Instituto Mais Saúde. O Instituto Mais Saúde, ele faz a gestão tanto do hospital quanto da UPA. Eu represento esse instituto, né, aqui na região, fazendo a gestão do hospital e da UPA conjuntamente. Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre a UPA, por ser uma instituição, né, uma unidade pronto atendimento, que tem 3 meses, hoje, 16 de março, está completando exatamente 3 meses que foi inaugurada, que ela foi inaugurada no dia 16 de dezembro. A UPA, com esses 3 meses, ela tem tido uma rotatividade de pacientes em torno mais ou menos de 5 mil atendimentos, né? Isso daria mais ou menos uma faixa de 14 mil, 15 mil atendimentos durante esses 3 meses. A UPA, ela tem no momento um plantão clínico, né? Que são 3 clínicos que atendem diariamente e um pediatra que atende diariamente a UPA. Na porta de entrada, né, que é SUS, praticamente a gente só atende praticamente SUS, Sistema Único de Saúde, e é com muita alegria, né, eu falo assim, que a gente tem conseguido trabalhar um atendimento de qualidade, um atendimento que está para a população, né, de Barão de Cocais, do município de Barão de Cocais. Está sendo um atendimento por excelência, né? A área de saúde nossa aqui realmente é uma área que a gente tem muito orgulho em dizer que a gente está atendendo com profissionais capacitados, com equipamentos novos, com toda medicação, toda medicação, a gente não falta nenhuma medicação dentro do hospital nem dentro da UPA. Essa medicação, ela é uma padronização que a gente tem. Todos os medicamentos que são da padronização, eles conseguem ser atendidos, né? Toda essa medicação. E o que eu tenho para dizer é que a cada dia que passa, a gente está trabalhando para melhoria cada vez mais de atendimento a toda a população da área de saúde e que vão estar trabalhando com o povo do município de Barão de Cocais.